E aí galera, beleza? Mais um vídeo pra vocês de lenda aí, ó. Só que a lenda agora é o seguinte, ó. Tem uma casa um pouquinho distante aqui de onde nós mora, do lado dela tem uma estrada. E falaram assim que quem passa do lado dessa estrada à noite costuma escutar barulho lá dentro, às vezes do lado da casa, que lá é um mato enorme, que o mato tá tomando conta da casa, que faz muito tempo que a casa tá lá parada, lá, abandonada. E falaram pra nós ir lá filmar. Eu pensei, opa, vamos sim. Aí eu chamei os três parceiros meus e que você já conhece que vai gravar comigo. Eles topou de ir, ele já tá vindo pra cá pra nós ir lá gravar, ó. E nós vai lá gravar esse vídeo, hein? Vamos lá, vamos ver como é que é. Eu só avisei pra eles que o mato já tomou conta da casa. Já era, que o mato é enorme, pra nós preparar bem. Tem que tomar cuidado, né, cara? E vamos lá, se realmente tem esses barulhos que eles falam nessa casa e nós vai lá filmar esse vídeo pra vocês, hein? Espero que vocês gostem, galera. Falou, e é nóis. Aí galera, nós já tá aqui de frente à casa, ó. Tá aqui o Décio, o Creito e o César. Nós vai entrar lá agora, beleza? Olha pra vocês verem a casa, ó. Parei lá pra todo mundo ver. A casa é difícil, hein, mano? Nós vai tentar entrar mesmo assim, galera. Como é que entra aqui, né? Vamos lá. Olha o tamanho do mato. Nossa, por onde que nós entramos? Uma coisa passou aí, ó. Uma coisa, a gente dá uma volta pro outro lado. Olha o jeito também. que entra na casa. Vamos tentar entrar aqui, peraí. Vixe, nem já tem esse faz aqui. Olha o tamanho do mato da árvore, olha. Ixi, tá tudo fechado. De mato. Toma cuidado só com o cobre, hein. Essa aqui já tem um cômodo, tá vendo? Tem. E a varanda ali, ó. Ô, cuidado, hein, mano. Apenas cuidado com o cobre, hein? O tamanho do mato. Nossa. Ferragem, sei lá. Piso, mano. Vamos dar a volta, velho? A gente vai ter que dar uma volta. Vai por onde? Varanda aqui do lado. Bota o lado direito aí, sabe? Tem como não? Do lado de cá Ó, não tem um como. bagulho ali, vamos ver. Mas cá tá fechadinho, velho. Lado esquerdo não tem, direito não tem como não? Pera aí. O tamanho do mato, cara. Já tá no fundo da casa, peraí. Como é que entra lá, será? Vai ter que continuar dando a volta na casa até achar a entrada. Que de boa, né, velho? Porque Olhar bem dos lados. pode eu cair, velho. Olha que é cimentado dessa. Que doido, cara. Que bagulho, viu? Olha lá uma porta, mano. Ah, deve ser Parei entrada lá. da casa. Olha aqui essa árvore, velho.
É velho. Tanto que o lugar é velho ideia, só que a árvore cresceu no meio do caminho, tá vendo? Tanto que é velho. Ixi, cresceu do lado da porta. Vamos entrar ali dentro? Vamos, mãe. Demorou. Pera aí, deixa eu ir. Nossa. Tinha um casarão. Olha a parede, velho. Olha, tanto Credo, que chave. Cheio de louco, parece, né? musgo, né? Olha que bagulho ali. Tá privado aí, mano. Olha que bagulho ali, ó. Ih, cara. Um quadro, mano. E que é esse moleque, mano? Sei lá. Só tava indo correr. Olha. Feio. Nossa, olha aqui, Olha o mato cara. entrando na casa. Não, mano, olha aqui pra você ver esse moleque. Esquisito. Parece, sei lá, não Olha parece, tá o olho do olhando. preto, meu. Credo. Olha aqui o tamanho do mato. Aqui vai pra onde, será, hein? Tem alguma coisa aqui? Esse aqui é bem antigo. E muito, eu fiquei de cara que quadro ali, viu, dela. Passado meu. Fica todo mundo quietinho. Peraí. Escutou barulho no mato? Mano, fez um barulho no meio do mato dela. Não é o vento, não. Ah, não sei, mas eu escutei. Fica em silêncio. Peraí. Escutei? Peraí. Ah, mano, não sei, mas fez barulho ali dela. Tomara que seja o vento. Ah, Deus. Vamos voltar pra cá. Aqui tá uma bagunça dessa, sem zoeira, cara. Por aqui, Que né? bagulho ali, Marcelo? Ali? É os matos mesmo. É por aqui, né? Parece que tem um negócio de planta ali. Ali, ó, essa ali, Nicolas. Aqui. Ah, deve ser uma cisterna, sei lá. Negócio cimentado ali, ó. É, deve ser. Deve que aqui. Deus, o que será que eles faziam aqui, cara? Sei lá, vai ser. O que fazia faz muito tempo. Olha o telhado ali, Marcelo. Até caiu, mano. A gente não viu isso aí, ó. Vai passar por ali, velho. Que esquisito, não é, Dé? Mano, é cachorro, não é?
Barulho esquisito, cara. Olha aqui o mato dominou tudo aqui, ó. Vixe, vamos ver o que é essa falar aqui. Tem visão ou não tem? Achei esquisito só esse cômodo aqui dela. Ué? Achei esquisito só esse cômodo aqui, ó, sozinho. Então, um cômodo dando o outro. Como se fosse isolado uma coisa da outra. A porta nem abre, cara. É aqui que nós vê, né? Fica tudo perdido. E aí, galera, nós já tá saindo da casa aqui, ó. Só pra você ter uma noção aqui de como que é pra entrar nessa casa, cara. Tá conseguindo voltar, porque os matos tá amassado aqui. Vou filmar a casa ali pra vocês verem aqui, ó. Olha ali. Olha o mato da casa, dá uma olhada. O bagulho encobriu a casa, mano. Vambora então? Vamos. Vai bater uma foto? É isso aí, galera, né? Vai encerrar o vídeo aqui, ó. Isso aí foi a casa, mais uma casa abandonada pra vocês aí. Dá medo vir aqui, mas mesmo assim nós veio e filmou aqui, beleza? Falou!